Eu vou para a fábrica. Está assistindo o Heleno. Oi, Lúcio. Que lindo. Bem-vindo. Ai, essa coisa, não, para que queremos robô? Fábrica, menino. Sempre usamos fábrica. Isso, babá, fique por aqui. A Helena já deve estar chegando. Não esteja triste. Tudo se vai resolver. Eu não estou triste, eu sei que tudo vai resolver. Thank you.